algo sobre a tua vida. O bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor. Receba onde você estiver. Bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor. Sabe por quê? Existe dor que o homem não pode curar. Existem feridas no interior. Somente o teu sangue pode lavar meu coração. Queremos ser santos, puros pra te adorar, Senhor. Bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo que cura, eu quero teu bálsamo, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor. Receba sobre a tua vida. Oh, eu quero teu bálsamo que cura. Eu quero teu bálsamo, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor. Existe dor que o homem não pode curar. Os médicos não podem. Existem feridas no interior. Os antidepressivos não podem curar, mas o sangue de Cristo te alcança. E onde você estiver, na tua casa, no teu trabalho, ou querido, nesse hospital, o poder de Deus te alcança com cura. Ele é o Deus que pode todas as coisas, e Ele retira toda mágoa, toda dor, toda enfermidade nessa hora. Aleluia! Vem retirar toda mágoa, vem retirar os traumas, vem retirar toda dor. Eu quero teu bálsamo, Senhor. Receba, receba a cura. O poder de Deus te alcança agora. Ele lança fora toda a enfermidade, lança fora tudo que te impede de ser feliz, de avançar. O poder de Deus cura o teu coração. Derrama, derrama, Deus, o bálsamo. Receba sobre a tua vida. Eu quero o teu bálsamo que cura. Eu quero o teu. Nós precisamos, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor, pra me curar, pra curar os meus. Eu quero teu bálsamo, Senhor. Queremos teu bálsamo, Senhor. Oh, derrama.
Que Deus abençoe a sua vida poderosamente. Glória a Deus. Aleluia. Com certeza tem muita gente levantando agora nos leitos de hospitais, porque cantando com unção dessa, é só não levanta, só não é curado se não quiser. Depois agora, de falar de câncer nesse programa, quem está com câncer pode levantar. Vai ser curado, já foi curado em nome de Jesus. O que é legal, o que eu achei muito legal, assim, porque realmente é o seu ministério, é o seu chamado. Você recebe o endosso de Deus sobre a sua vida, porque a unção que está sobre você é muito Glória forte. A Deus. A gente sente isso. Amém. Não estou falando isso para te agradar. Eu recebi essa canção de Deus quando eu estava em depressão. E eu fui curada. Né? Foram 5 anos produzindo esse CD. E a Fernanda falou para mim, Grazi, busca no profundo que Deus pode te dar as canções. E eu estava assim, muito ferida com palavras que foram lançadas contra mim. E eu precisava receber uma cura de Deus. E numa madrugada chorando, porque eu não conseguia entrar na presença do Senhor, cheia de ressentimento do jeito que eu estava. E Deus derramou sobre mim a cura, curou a depressão e falou para mim que muitas vidas seriam curadas através dessa canção. Eu tenho certeza que isso aconteceu nessa manhã. Eu tenho certeza, eu creio nisso, em nome de Jesus.